Fala pessoal, tudo bom? Meu nome é Rodrigo Toledo. Se você está na dúvida entre qual aparelho deve comprar, Moto Z3 Play ou G6 Plus, esse vídeo vai poder ajudar a tirar essa dúvida. Vamos dar uma olhada? Então vamos nessa. Bom pessoal, então de uma maneira bem simples, eu gostaria de analisar, fazer uma análise bem rápida sobre esses dois aparelhos para poder ajudar quem está na dúvida qual é o melhor, qual a melhor opção, devo comprar qual. Bom, primeiro ponto, se a sua dúvida ela envolve preço, você quer gastar menos, não tem o que pensar, vai direto aqui no Moto G6 Plus, porque ele está em média R$ 1.000 a menos e tem um processador um pouco mais lento, mas assim, para a maior parte das tarefas ele dá conta e é um bom aparelho, tem uma boa câmera, é um aparelho bem ok. Então, se você tem a restrição de dinheiro, você vai comprar esse aparelho com preço pelo menos aí uns R$ 1.000 mais barato do que o Z3 Play. Então, a sua escolha é o Moto G6 Plus, tá? Qual outra vantagem que esse aparelho tem? Ele tem, vamos dar uma olhada bem rápida. Primeira vantagem, preço. Segunda vantagem, ele tem a TV digital. É só você usar este cabinho que vem no pacote. Então você não precisa de snap, não precisa de acessório nenhum. Espetou o cabinho ou espetou um fone de ouvido, você tem TV digital neste aparelho. Então, se você curte TV digital, quer assistir os jogos da Copa sem nenhum acessório e tem alguma restrição aí de dinheiro para comprar o aparelho, vai nesse cara aqui, que ele é uma excelente opção. Já vem com essa capinha aqui, então tem uma câmera dupla, com aqueles efeitos de desfoque que são bem legais. Então é uma excelente opção. As bordas foram reduzidas, agora você tem uma borda menor aqui na parte de baixo. O leitor de impressão digital também diminuiu. Então é um aparelho bem interessante. Outro ponto super favorável para muita gente, super positivo: você pode usar o conector padrão de fone de ouvido. Então, basicamente são essas as vantagens. Então, preço, conector de fone de ouvido, TV digital sem precisar de acessório. E muita gente gosta, né, de ter o leitor de impressão digital na parte frontal, dependendo de como usa, em cima de uma mesa, com maior frequência, tal. Também é um ponto, pode ser positivo para algumas pessoas. E para fechar, também nós temos aqui o flash na câmera frontal. Tá? Então, estas são as vantagens do Moto G6 Plus. Agora vamos dar uma olhada aqui no outro aparelho. Se você tem um pouquinho aí mais de dinheiro, para ser mais preciso, R$ 1.000 a mais, não é tão pouco, né? É uma diferença significativa, mas você quer gastar um pouquinho mais, quais vantagens você vai ter nesse aparelho? Você vai ter uma tela AMOLED, quanto uma tela IPS ali, e é uma tela com umas cores mais bonitas, né? Se você colocar, tudo bem que tá com papel de parede diferente, mas se você colocar uma do lado da outra, dá para notar que é mais viva essa tela. Outro ponto positivo: você alinhou aqui as duas telas, olha, é um aparelho menor com uma tela maior. Então, pouca coisa maior, são 6 polegadas quanto 5,99, mas você tem uma tela maior com um corpinho menor aqui, ó. Se colocar um em pé do lado do outro, ó, alinhei, essa é a diferença. Tá? Então, uma diferença que devemos considerar, não dá para dizer que não tem, né? Que mais? Nós temos a compatibilidade com Moto Snaps. Então, no meu caso, por exemplo, eu tenho uma Snap de projetor que eu guardei e que está esperando aí meu próximo Motorola. Esse aqui pode ser um sério candidato, porque eu tenho condição de utilizar uma Moto Snap que eu já tenho. Eu tenho, na verdade, duas. Eu tenho aquela capinha de couro e tenho essa Moto Snap. Não, minto, eu tenho a de madeira, a de couro e a de projetor. Então eu já tiro ele da caixa. Esse modelo que veio aqui para teste, ele veio peladinho, sem nada, sem nenhum acessório, sem nenhuma Snap. Mas, como as Snaps são compatíveis com os aparelhos, as antigas são compatíveis com os novos aparelhos, então eu tenho essa vantagem. Que mais? Leitor de impressão digital aqui na lateral pode ser uma vantagem para alguns. Eu ainda estou me acostumando, me lembra muito os aparelhos mais antigos aí da Sony, tirando o último lançamento, praticamente todos. Quando eu sou destro, quando eu pego com essa mão, dá para meio que
acostumar a clicar aqui direto. Quando eu pego com a esquerda também, eu só vou trocar de dedo, mas assim, quando ele está em cima da mesa, eu ainda me atrapalho um pouco quando eu quero desbloquear ele sem pegar ele na mão. Eu ainda fico aqui meio que procurando aonde está esse leitor de impressão digital. TV digital aqui é possível com o Snap de TV, então você precisa gastar um dinheiro aí para comprar um acessório para poder ver TV, diferente do outro. Nós não temos mais o flash na câmera frontal, nós não temos o conector padrão de fone de ouvido, tá? Então esses são os pontos meio de atenção. Desempenho, ele tem um desempenho melhor do que o nosso amigo G6 Plus, tá? Se você pegar aqui, deixa eu acertar aqui o foco. Se você pegar aqui os resultados do último teste que eu fiz, vou abrir os dois aqui para vocês verem. Então aqui, ó, é uma diferença significativa, não é uma diferença pequena. E aqui também dá para ver a coloração, né? O tipo, a diferença de cores da tela. Aqui você tem uma tela mais lavada, aqui você tem umas cores mais vivas, mais bonitas. Tá? Então, existe também uma diferença de performance, apesar dos dois aparelhos terem processadores muito semelhantes, né? Então, é isso. Eu acho que tem um dinheiro a mais, que é um aparelho com um pouquinho mais de desempenho, que tenha compatibilidade com as snaps. Eu acho que aí vai no Z3 Play. Se você quer economizar e também curte a TV, acha que a TV é um bom acréscimo, né, neste modelo, aí fica com o G6 Plus, que vai ser um bom companheiro aí para o dia a dia, principalmente em dias de Copa aí. Então é um período legal para comprar esse aparelho. Falou, pessoal, então essas são as principais diferenças entre esses dois modelos, e aí fica a critério de cada um. Assim, para mim não tem melhor, né? Neste momento, por exemplo, apesar de gostar mais do desempenho desse, achar bem interessante poder usar minha Snap de projetor e tudo mais, esse aqui tem sido mais interessante. Eu tenho levado ele para o trabalho todos os dias por conta da TV digital. Então veja como, às vezes, o mais barato, o que é até um pouquinho mais simples, ele acaba sendo a melhor escolha. Tudo depende do momento e da utilização, né? Da necessidade também de cada um, tá? Então vai do gosto, cada um tem que ver o que acha melhor, né, para si, e gastar o dinheiro com o que acha mais interessante. Falou, pessoal? Então, um grande abraço para vocês, até o próximo vídeo. Não esqueça de compartilhar esse vídeo, deixar o like e fazer a inscrição no canal, que ajuda bastante. Falou? Abração para vocês, até mais. Tchau, tchau.